Na sessão plenária da quinta-feira, o deputado Robert Rios, do PDT, comentou na tribuna sobre a situação do desemprego no Piauí, principalmente entre as pessoas na faixa etária dos 45 aos 60 anos. O parlamentar cobrou do governo políticas de incentivo à geração de emprego no estado. A Assembleia, os deputados e o governador com sua equipe, temos que nos concentrar na geração de emprego e rendas. Há muitas pessoas no Piauí desempregadas, principalmente as pessoas que têm mais de 45 anos de idade, 50 anos de idade, não conseguem retornar ao mercado de trabalho. Então eu acho que é importante o governo e deputados se unirem, se juntarem para saber como criar emprego. Criar um projeto, fazer um projeto nessa casa para a criação de emprego e renda no Piauí. Não adianta você ficar discutindo política, se calçou, se não calçou, se asfaltou, se não asfaltou, se as pessoas estão desempregadas. O desemprego leva à angústia, o desemprego leva ao suicídio, o desemprego leva à violência. E nós precisamos usar toda a inteligência disponível no governo e na Assembleia para a criação de emprego e renda. O deputado Rubem Martins, do PSB, apresentou o projeto de lei que dispõe sobre a adequação das academias de ginástica ao ar livre para pessoas com deficiência. Primeiro dizer assim, as academias de ginástica ao ar livre foi uma grande ideia e que está... E que é importante para a comunidade. Nós vemos a cada dia que passa se ampliar a quantidade de academias, vemos a importância que é, mas tem ali um setorzinho que não está sendo atendido, que é as pessoas que portadoras de deficiência. Então nós com esse projeto de lei estamos obrigando aqui em toda a obra do governo do estado, instalada em qualquer município do estado do Piauí, com instalação de academias de ginástica ao ar livre, seja incluído aí também equipamentos que propiciem a pessoa com deficiência também poder utilizar esse instrumento tão importante. E o deputado Antônio Félix, do PSD, informou que já está liberada a licitação para as obras da barragem de Castelo, orçada em 370 milhões de reais. A licitação deve acontecer no dia 29 deste mês. Foi liberado a licitação da barragem de Castelo, foi aí através do governo do estado, IDEP, como também nosso trabalho. Passamos uns 3 a 4 anos nessa discussão, buscando que fosse, que teve um vício na sua licitação e foi refeita com a equipe técnica do Tribunal do TCU, Tribunal de Contas da União, como também a equipe técnica do Estado pelo IDEP. Então foi concluído, foi refeita toda essa coisa e foi anunciado ainda na semana passada a licitação da barragem de Castelo. A gente se sente muito feliz, vai ser agora no dia 29 de novembro, torno de 370 milhões de reais essa barragem, está incluída no PAC 2 da União. Então é uma obra que vai trazer um benefício muito grande, porque todas aquelas cidades em volta da barragem de Castelo, em volta da barragem de Juazeiro, está comprometido o seu abastecimento de água. Por exemplo, na minha região de Campo Maior, que com certeza vai ser abastecido com a barragem de Castelo através de adutoras. Então essa barragem vai ter um impacto econômico, um impacto de abastecimento humano, então até de geração de energia ela vai ter.